Mozambique loses about 1.6 billion United States dollars annually as a result of stunting. This is equivalent to 11% of its GDP. Official data has shown that one in every two children suffer from stunting in Mozambique. In the last 10 years, the country has been able to reduce stunting by only 1%, meaning that it now stands at 43%. From these 43% of children suffering from this condition, only 45% receive adequate health care, and from those without health care, 26% die. 19% of children repeating classes have stunting at its origin, and 60% of adults watching this video in Mozambique have probably suffered from stunting during their childhood. This means that most adults in Mozambique are not capable to fully explore their brain power. The damage caused by stunting is irreversible, even if later in life the affected people do consume nutritional rich foods. For Grasa Machel, CEO of FDC, if Mozambique does not take the stunting problem seriously, it incurs the risk of having future generations that are unable to think for themselves as a result of the damage to the brain, as can be seen in these pictures. Desenvolver e abrir de maneira a essa criança ter as potencialidades intelectuais para absorver conhecimento científico e cada vez conhecimento mais concreto. Se a gente não resolve esses problemas, Moçambique vai continuar a ser um país subdesenvolvido, um país atrasado, porque as pessoas moçambicanas, que são essas crianças agora, que serão os adultos daqui a 10, 15 anos, eles nunca se poderão equiparar a outros cidadãos do mundo. E nós vamos continuar lá na cauda do desenvolvimento humano, precisamente cada uma nutrição crônica. To avoid this scenario, the Foundation for Community Development is working in all provinces of Mozambique, and it is present in 90 districts, in some of which there are emergency programs and interventions focusing on children, girls and pregnant women in the first 1,000 days of pregnancy, the so-called window of opportunities, with greater focus on the growth and development phase of the human being, the need for increased high energy and high nutritional foods, the critical period for the development of the brain and the body defense system, and fostering good nutritional habits. Only in 2018 and in 24 priority districts of Nampula, Manica, Inyambane, Gaza and Maputo provinces, the FDC has supported a total of 58,000 vulnerable and orphan children through workshops for the promotion of nutrition. 6,000 members of the 350 community child protection committees and 91 technicians from the district health, women and social services have been deployed on the ground for this mission. In order to increase nutrition to a priority and a strategic level for the Mozambican state, the FDC has given support in the creation of the National Council for Food and Nutritional Security, CONSAN, which is headed by the Prime Minister of Mozambique. CONSAN has undertaken training of MPs of the National Assembly in matters of food and nutritional security so that they should become ambassadors of nutrition in their actions of monitoring and supervision of the government. É possível reduzir, sim, a desnutrição crônica a países que, quando o commitment, ou seja, o compromisso que o governo assume, e a todos os níveis, eles olham para esta problemática, conseguem fazer com que todas as ações paralelamente desses diferentes setores estejam a ser feitas na medida e com frequência e com alguma de forma acelerada, podem muito bem reduzir estes níveis. O problema da questão da desnutrição não é de outros. É de outros, sim, das zonas rurais, mas também é nosso. Porque nós também podemos ter este problema dentro da nossa casa. Portanto, a criança de hoje é o deputado do amanhã. Se o seu processo de crescimento estiver enfermo de situações como estas que estamos aqui a debater,
não estaremos a preparar condições para amanhã termos um país de bem. Há ações que são imediatas, não é? E há ações que levam o tempo. E se começar logo com crianças do ensino primário ou na creche, a saber como comer e o que comer, fica sempre muito mais fácil. Nós achamos que, de facto, devemos continuar a insistir na questão das alimentações. Temos que precisar insistir, torná-la uma prioridade. Na nossa qualidade de fiscalizadores, continuarmos a ter uma maior atenção na fiscalização da ação governativa. Enquanto for uma questão invisível no orçamento, nunca se vai investir com a devida exigência de fazer essa transformação profunda que visa, ao fim e ao cabo, quer dizer, produzir uma pessoa humana inteira, mas também com potencialidades ilimitadas. É por isso que se chama aqui de nutrição é um programa de desenvolvimento. É por essa razão. O principal ganho desta colaboração é que a Assembleia da República é um órgão de soberania que é responsável por toda a iniciativa legal e também os deputados, como sabemos, eles representam as suas constituências. E penso que é uma oportunidade para nós utilizar esta relação entre o deputado e a sua constituência, para eles agirem como educadores e embaixadores. Through the initiative Champions of Nutrition, the FDC has involved individualities from the political, economic, civil society, journalists, artists, and other social stakeholders to create at different levels discussions related to nutrition issues, ensuring a common understanding among the champions for urgent and joint action to reduce the healthy growth deficit in Mozambicans. No país temos 8 mil aldeias, mas temos 18 mil escolas e 1.600 unidades. Isto é um potencial muito grande que nós podemos utilizar para a função de comunicação, informação e educação. O Estado tem que cumprir as suas funções sociais. O Estado tem que ser capaz de pôr onde não há aquilo que noutros sítios há. Não sei se me fiz entender. Na Amônia há excesso de tudo. Ou no Shopper há excesso de tudo. Mas vais ali, como é que se chama? Chihuahua, tens problemas graves. Como é que o Estado, numa ação concertada, vai fazer, por um lado, chegar estas coisas onde não as há? E por outro, suplementação. In partnership with the provincial government of Nampula, the FDC has produced a baseline study on stunting in Nampula, where the drivers of chronic malnutrition were identified. O governo de Moçambique reconhece que abordar a questão da desnutrição crónica é condição essencial para alcançar o desenvolvimento sustentável. Por isso, tem vindo a aprovar estratégias e planos para apoiar os diferentes intervenientes a desenvolver ações com o intuito de reduzir as taxas de desnutrição crónica. Investing in youth nutrition is investing in a bright and healthy generation. Zero hunger, zero stunting.